Olá pessoal, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal. Hoje nós estamos aí dando continuação à aula de como fazer um nicho de porcelanato com borda de diamante. Nós vamos estar passando aí algumas dicas aí super importantes para o seu aprendizado, para o seu crescimento, para você que é iniciante, nossos amigos aí, nossas amigas iniciantes na área da construção civil, na área de porcelanataria. Você que quer aprender a fazer do seu jeito, você mesmo fazendo. Nosso profissional Adilson está aí, Sar. Olá pessoal, mais uma vez estamos aqui, seja bem-vindo. Não se esqueça de deixar aquele like, deixe seu comentário e se inscreva no nosso canal e assine o sino de notificação. É isso aí. Isso aí é a fera enjaulada. A gente chama ele de fera enjaulada. O cara é brabo, é bom. Pessoal, hoje nós vamos estar falando aqui sobre como fazer aquela ancoragem aqui no fundo do nosso nicho para a gente poder fixar nossas peças aqui em cima, tá? Então, o primeiro passo é o seguinte, ó. É a gente saber qual a espessura do nosso porcelanato. Nós aqui temos 10 milímetros, tá vendo? Ou seja, a metade disso seria 5 milímetros. Adilson, mas por que você está falando da metade? Que eu vou estar explicando para você já já por que a metade. Olha, existem duas formas da gente fazer aquela marcação aqui em volta para a gente poder fazer aquele ponto de ancoragem. Uma das formas é o seguinte: é você pegando, faceando aqui, ó, por fora o porcelanato, tá? Faceando aqui por fora, tá vendo? Tá faceado aqui. E a gente faz uma marcação aqui por dentro, ó. Tá vendo? A gente pode fazer essa marcação aqui. Podendo ser também com um metro, né? Claro que você vai marcar meio centímetro com um metro é muito complicado, tá? A gente aqui no nosso caso, nós temos esse gabarito aqui, tá vendo? Nós pedimos um marceneiro para fazer, ó. Esse movimento, ó. Bem interessante, ajuda bastante. É bem útil pra gente aqui na nossa oficina, tá? Aqui, ó. Pra me pegar a espessura desse porcelanato, eu só faço dessa maneira aqui, ó. Encosta aqui, tá vendo? Ó, puxa aqui pra cima esse parafuso que desceu, porque ele tem que ficar justamente solto, né? Aperta aqui um pouquinho. Ó, tá vendo? Olha lá, tá na espessura certa, ó. Vou mostrar agora como é que a gente usa ele. A gente encosta aqui na base aqui, ó, nessa semi-reta aqui, tá vendo? Isso aqui é uma semi-reta, né? Porque uma reta é quando algo contínuo, sem fim, definido. Então aqui a gente tem uma semi-reta aqui, ó. Vamos pegar aqui e encostar a ponta do grafite aqui, ó. Ó. Tá vendo? Uma das maneiras que a gente tem de marcar, né? Se porventura quiser marcar também com metro ou com a trena meio centímetro e riscar com uma régua, também é possível. Você vê o que é mais interessante para você na sua região, no seu recurso que você tiver na hora. Vou fazer diferente aqui, vou dar mais uma opção aqui, ó. Nesse caso aqui, nós estamos marcando 1 centímetro, né? Então eu marco aqui com lápis, ó, 1 centímetro. Vem aqui nessa borda aqui, marco mais 1 centímetro. Continuei que eu vou pegar uma rodinha aqui. Se possível. Aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Esses são os recursos que a gente tem para marcar, tá? A gente fala bem pausadamente, explicadamente assim. É porque a gente sabe que tem pessoas que não tem noção, que vai aprender, vai começar a manusear a máquina agora, treina essas coisas, e em breve a gente vai estar ensinando como manusear uma serra mármore, ensinando como utilizar um instrumento de medida, um metro, uma trena. A gente vai estar ensinando tudo isso aí para vocês. Então, pessoal, a próxima etapa agora aí pra gente aí, o Adilson vai dar uma explicação. Olha só, pessoal, o que que acontece? Essa marcação que nós fizemos aqui agora, de 1 centímetro, é justamente a largura do porcelanato, certo? Nós temos que fazer um ponto de ancoragem entre essa marcação aqui, que é a espessura do porcelanato. A gente não pode passar para cá, tá? A gente não pode passar desse risco aqui. A gente vai fazer essa marcação entre essa face exterior aqui do porcelanato e essa marcação interior aqui. Nós vamos fazer nossa ancoragem aqui no meio, ó. Tá vendo aqui? Nós vamos passar o disco aqui.
Adilson, mas se correr o risco de esse risco ficar torto, não tem problema. Tá? Não tem problema. Você pode fazer o risco, você só não pode ultrapassar essa marcação que nós fizemos aqui, ó. Se o risco ficar torto, enfim, não vai fazer diferença. Aqui vai ficar coberto, vai ficar escondido, tá? Que é só um ponto de ancoramento. Então vamos respeitar essa margem aqui, esse risco de 1 centímetro. A gente não passa pra cá, tá? Nesse caso, esse risco que nós vamos fazer aqui pra ancoragem, ele não precisa ser um risco fundo nem atravessar o porcelanato. Nós só vamos tirar a parte do esmalte. Mas quando chegar na massa do porcelanato, a gente para. Então a gente vai fazer um risco aqui contínuo, tá vendo? E quando chegar na margem do que sair do esmalte, a gente para. É, eu não vou estar trabalhando com água, vou estar trabalhando com ele a seco, tá? Eu tô munido do equipamento do EPI, porque a água vai atrapalhar, vai tirar essa marcação aqui, que no caso para você, se você quiser trabalhar com água, você cola uma fita aqui, tá? Uma fita crepe e faz a marcação em cima e você trabalha com a água. No meu caso aqui, eu vou estar trabalhando sem água, mas eu tô com máscara, tô com óculos, tô com protetor auditivo, né, que é um abafador. Então eu tô protegido também, tá? Então, pessoal, aqui, ó, acabamos de fazer aqui nossa ancoragem aqui, tá vendo? Aqui, ó, é aquela marcação que nós fizemos, ó. Deixa eu acender um pouquinho mais aqui, só para ficar um pouco mais visível no vídeo para vocês. Aqui, tá vendo? A nossa marcação daqui da borda para cá é a espessura do nosso porcelanato, que é 1 centímetro, tá vendo? Aqui, ó, o nosso ponto de ancoragem ficou entre a borda e entre a nossa marcação aqui do porcelanato, ó, da espessura do porcelanato, tá vendo? No meio, ó. Ó, vou riscar aqui para ficar mais visível. Escurece, fica melhor, fica mais bacana no vídeo, né, pro pessoal perceber. Deu para ver legal aí? Deu. Olha lá, tá vendo? Agora a gente vai colocar a peça aqui em cima, só para simular, para vocês entenderem como é que ficou, ó. Olha lá, observa que não aparece mais o ponto de ancoragem, tá vendo? Tá levantadinho, né, pessoal, ó. Aí. Tá vendo? Ó. Isso aí. Tá vendo? Show de bola. Bom? Isso aí. Então tá aí, pessoal. Essa é a parte que a gente colocamos aí as duas abas laterais, tá? Esse aqui é um segredo aí para você fixar, né? Você olha nessa extremidade, a massa plástica nessa extremidade. Aí você usa 2 grampos de marcenaria, tá vendo? Esses são esses grampos aqui. E esse esquadro. Primeiro você vai colocar um lado. Depois você coloca o outro lado, tá? Não quer dizer que os dois lados vão ter que entrar juntos, tá bom? Pessoal, já está aqui a peça 6 dentro do local, a peça de número 7, e agora a peça 2, você vai ajustar ela no local. Olha aqui, Adilson, faz o movimento aí, Adilson, para o pessoal ver. Ó, ele faz o ajuste dela no local, você coloca ela no lugar. Essa peça 2, ela passa um pouquinho mesmo proposital, tá? Justamente para a gente... É porque o ajuste dela não pode ser feito antes, tem que ser feito depois que essas duas peças, a 6 e a 7, estão no local. Aí depois você faz o ajuste ali, tá? Depois nós vamos vir para essa outra extremidade aqui, tá bom? Pessoal, uma dica importante é que toda vez que a gente corta na riscadeira, né, Adilson? Sim. Sempre fica uma... Quando a gente faz um corte na riscadeira... Por mais que a gente use o querosene, use todas as técnicas de corte, sempre fica algumas imperfeições. Eu não sei se é possível ver, aproximando aqui do vídeo aqui, ó. Tá vendo que existem algumas imperfeições? Sim. Qual a ideia? A ideia é que a gente vai explicar para vocês agora como que a gente consegue corrigir essas imperfeições aqui. Alguns piriricados, algumas irregularidades de corte com rebolo, tá? Você pode estar fazendo também com o nosso disco... brilho d'água número 100, tá? Grão 100.
Então, pessoal, agora nós conseguimos acertar algumas irregularidades do corte aqui, certo? Agora a gente vai tirar aqueles pequenos arranhões que fica aqui quando a gente consegue passar o dedo aqui, ó, e perceber, ó, que existe algumas arranhões aqui, ó. Mesmo com a luva eu consigo ter essa percepção. A gente vai dar um grau aqui, ó. Tá vendo? A gente vai dar um pequeno grau aqui na nossa lixadeira, esmerilhadeira, né? No caso, tem lugares que falam lixadeira, esmerilhadeira. Isso vai de região para região. Eu peço a vocês que desconsiderem algumas coisas, tá? A gente vai dar um ângulozinho aqui nela, ó, e vai passar aqui, ó, levemente aqui, ó. Pra tirar algumas irregularidades de piriricado, tá? Então é isso aí, pessoal. Mais uma dica aí, tá? Pra que a gente chegue ao próximo da perfeição aí do nosso trabalhos esculpidos em porcelanato. E vamos continuar, vamos em frente. Aqui, pessoal, é justamente essa fita que a gente coloca para vocês poderem ver a marcação. Essa foi a peça 2 que a gente ensaiou lá. O Adilson fez o corte, mas deixou esse corte margeando com a marcação, justamente para a gente ir passando aqui o rebolo e, ao mesmo tempo, indo fazer os testes lá, até ela encaixar aqui, ó. Tá bom? A gente vai ficar mostrando para vocês aí como é que se faz. Mais um pouquinho. Aí, pessoal, agora a peça, olha só como é que ela agora já se encaixa, tá vendo? Ó. A gente sabe que ela já encaixa aqui. Tá? Depois do Adilson fazer aí um corte próximo da marcação, tá? Nunca faço corte aí rente a marcação, justamente para você vir passando ela no rebolo e fazendo os testes até ela encaixar. É, fazer um ajuste perfeito, né? Para não ficar aquela greta muito grande aqui, tá vendo? É. Olha lá, o corte fica bem justinho, ó. Quando você afasta um pouquinho o corte da serra mármore e vem aproximando da marcação com o rebolo, ó. Tá? Pode ser o rebolo ou o disco brilho d'água, tá bom? Show, show. Então, pessoal, essa peça aqui é aquela peça que nós fizemos os ajustes aqui para poder encaixar. O que que acontece? Como nós estamos fazendo um nicho borda de diamante semelhante a esse aqui, tá vendo? De uma borda inclinada, ele não tem aquela bordinha aqui de 2 centímetros, ele tem uma borda inclinada, nós temos que avançar um pouco mais o nosso ângulo de 45 graus, tá vendo? Porque a borda vai virar aqui em cima. Então, se a gente fizer 45 graus, a gente não vai conseguir alcançar esse grau aqui, ó, do borda de diamante. Eu vou estar mostrando para vocês aqui o grau que nós conseguimos alcançar aqui, ó. Olha, nós estamos aqui, ó, com 30 graus, tá vendo? Nós conseguimos avançar para 30 graus, ó. Não sei se consegue focar aí melhor aí, dá para ver? Aí, tá vendo? 30 graus. Aqui, onde tá o ângulo de 45, onde era 45 graus, eu aumentei para 30 graus, olha lá, ó. Tá vendo? Aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo que eu aumentei um pouco mais, ó? Uhum, agora pegou. Que é pra justamente receber aquela inclinação do borda do diamante, ó. Tá conseguindo pegar a numeração? Tá, então, sim. Ó, 30 graus, tá vendo? Eu aumentei um pouco mais. Como é que eu aumentei isso, Adilson? Assim, ó. Dessa forma aqui, pessoal. Se eu trabalho aqui, ó, fazendo um ângulo de 45 graus, com a serra mármore dessa forma aqui, o que que eu fiz? Eu inclinei um pouco mais ela para dentro, para comer um pouco mais, ó. Aí eu avancei o corte para dentro, ó. Tá vendo? Aqui eu tô em 45 graus, né? E aqui eu avancei para 30 graus aqui, ó. Eu avancei um pouco mais aqui para poder adentrar mais dentro do porcelanato e o ângulo ficar maior. Porque aqui vai receber a viradinha. Mais adiante você vai estar entendendo por que que vai ter que ter esse ângulo avançado aqui para dentro, tá? Essa expansão mais para dentro do porcelanato. Tá ok? Então, pessoal, aqui, ó, nesse caso nós já avançamos aqui, né, mais para dentro do porcelanato. O ângulo a gente aumentou de 30
de 45 para 30, né? Percebe-se aqui, ó, que ele está bem maior, né? Agora a gente vai estar mostrando um segredinho. Nós não desbastamos aqui ainda, tá vendo, ó? Nós não aproximamos aqui ainda com rebolo, nem com disco brilho d'água, tá? De número 100. Nós não aproximamos para próximo para a margem do esmalte ainda, tá vendo? Aqui nós não fizemos esse trabalho ainda. Agora a gente vai estar mostrando um segredinho para vocês, que a gente vai precisar desbastar um pouco mais essa parte aqui do porcelanato, tá vendo? Como se a gente aumentasse mais ainda esse ângulo de 30 graus, porque essa borda aqui é aquela bordinha que vai ficar virada, que vai ficar inclinada no nosso nicho, tá vendo? Então é preciso tirar um pouco mais aqui, ó, que é para poder ele alcançar esse grau aqui, ó, tá vendo? A gente vai estar falando sobre esse grau mais adiante também, tá ok? A gente vai estar mostrando. Esse aqui é um rebolo diamantado, tá vendo? De 115 milímetros, que é o tamanho dele. Ele tem entrada para furação para rosca de M14, tá bom? Nós vamos estar fazendo o desbaste agora, ensinando para vocês como fazer esse avanço aqui desse ângulo aqui de 30 graus. E nesse caso nosso já não é mais 45 graus, né? Nós estamos com um ângulo aí de 30 graus. Pessoal, observa que eu avancei para os dois lados, tá vendo? Tanto para cá como para o outro lado, ó. Para esse lado aqui, como para o outro lado. Agora, eu vou estar mostrando um segredinho para vocês aqui. Se porventura vocês não tiver acesso a esse rebolo, você pode comprar ele no Mercado Livre. Mas a gente também tem um outro jeito aqui de fazer esse desbaste aqui, né? Caso você não tenha esse rebolo, a gente vai estar fazendo com a serra mármore, tá? Esse desbaste. Então, pessoal, tá vendo aqui, ó? Dessa parte aqui até aqui, nós fizemos com a serra mármore, tá vendo? É possível fazer assim. Mas claro que é bem mais prático você fazendo com o rebolo diamantado. Mas também não é impossível, se você não tiver o rebolo diamantado, você deixar de fazer o seu nicho, tá vendo? Com bora de diamante, tá? A gente sabe que tem situações que às vezes a gente tá com condições de comprar ferramenta, a gente não tem recurso, a gente tá iniciando, é tudo muito difícil, tá? Esse é um dos recursos também que pode ser utilizado. Bom, agora já conseguimos alcançar aqui o avanço dos ângulos, tá vendo? Nós avançamos aqui, ó, e avançamos aqui. É, tem como perceber que os ângulos avançaram por causa da marca do porcelanato aqui, ó. A marca natural dele, tá vendo? Essa parte aqui, esse pedacinho aqui que a gente fez com a serra mármore. É, a função desse ângulo é justamente como eu falei, né? A gente vai estar mostrando para vocês ali na realidade. Que é para alcançar aquela inclinação, né? Nesse caso aqui dessa peça, nós não avançamos ainda, tá? Ainda tá sem aquele avanço do rebolo e a lixa brilho d'água. Nós vamos estar mostrando para você a importância desse ângulo aqui, ó. Tá vendo? Nós já avançamos, porque se ele continua com aquele ângulo normal, né, que nós fizemos na serra mármore, ele não teria a inclinação desejada, tá? A gente vai falar sobre a inclinação. Aqui nesse caso, ó, nós já estamos quase chegando à inclinação desejada, tá vendo? Sendo que ainda falta fazer o desbaste aqui do avanço para aproximar do esmalte, tá? Esse vai ser o próximo passo que a gente vai fazer agora. Então, pessoal, agora nós vamos estar fazendo o desbaste com rebolo e depois nós vamos estar aproximando um pouco mais até o nosso limite com a lixa brilho d'água número 100. Pessoal, essa posição que eu estou aqui é uma posição de conforto que eu achei para mim, tá?
se você achar melhor você trabalhar em pé, porque nós temos também aquele gabarito para trabalhar fazendo um ângulo de 45 graus. Você achar melhor trabalhar em pé, ou trabalhar com ela inclinada, ou com ela naquele gabarito de 45 graus, beleza. Essa é a posição que eu achei melhor, porque eu consigo observar aqui, ó, até onde eu posso aproximar dos maus, tá vendo? Essa é uma posição também de descanso para mim, porque eu trabalho aqui, ó, tá vendo? Lembrando que algumas dicas a gente já passa para os nossos amigos iniciantes, nossos amigos e nossas amigas que estão iniciando. Nesse caso, vocês observaram que eu não trabalhei colocando água. A peça está molhada, né? E nós aqui já estamos acostumados a fazer esse ângulo, esse desbaste. Então, para a gente não é tão difícil, a gente não tem tanto risco de periricar o esmalte. As dicas, às vezes, que a gente passa, né? É para você que está iniciando, começando do zero. Se você forçar muito o rebolo aqui, ir com ele até o desbaste final, que é a aproximação do esmalte, você pode correr o risco de piriricar ele. Mas no nosso caso, a gente já tem experiência, a gente já está acostumado, a gente sabe até onde pode aproximar com o rebolo e depois o próximo passo com a lixa brilho d'água. Então a gente não tem aquele risco de piriricar o esmalte. Claro que nós... não conseguimos alcançar sempre a perfeição, a gente erra, a gente falha, mas a exaustão a gente consegue chegar próximo da perfeição. De tanto a gente fazer, a gente vai pegando um hábito, né? Então não preciso eu ficar jogando água aqui, só quando é um desbaste muito grosso, aí eu fico molhando para justamente não aquecer a peça e não estourar. Isso nesse caso se eu estiver trabalhando com rebolo, tá? Essas dicas são fundamentais para a pessoa que está iniciando, tá ok? Então é isso aí, pessoal. Agora você vai fazer esse passo a passo em toda a peça, né? Incluindo naquelas outras três ali que vão ser as peças que vão fazer a inclinação, tá? Da borda do nosso nicho, que é a borda diamante, ok? Então as peças são quatro, tá? Vai ter todo esse processo no verso, tá? Vai fazer isso que você fez aqui na primeira, você vai fazer também na segunda, na terceira e na quarta. Agora, pessoal, nós estamos aqui na parte do travamento. O travamento é feito através dessa fita telada, tá? O Adilson colocou aqui em alguns pontos, tá? Você vai colocar aqui no meio, nas quinas, tá? Ó, nas quinas e nos meios. Tá? Nos meios, nessas quinas, ó. Aqui, ó, Adilson tá fazendo ali o travamento. Aqui ainda tem uma aqui, ó, tá vendo? Essa aqui ainda... Você coloca a fita telada, trava de um lado, depois você vai e trava do outro. Olha aí, tá vendo? Essa aí é a jogada. Já fizemos aqui os desbastes, né, nas peças que vai dar a inclinação para o nicho borda de diamante. Ok? Daqui a pouquinho a gente vai partir aí para fixação dessas peças. Pessoal, enquanto a nossa massa plástica está puxando, né, que nós fizemos os reforços agora, nós vamos falar um pouco sobre esse esquadro aqui que nós criamos. Tá? É um esquadro de madeira, tá vendo? De preferência, se você for fazer, né,
para você trabalhar na porcelanataria, procure sempre fazer, utilizar ferramentas que seja de madeira, tá vendo? Porque com contato com esmalte, não vai correr o risco de periricar o seu esmalte, ó, tá vendo? Madeira. Porque se fosse de ferro, com certeza teria periricado esse esmalte aqui. Então aqui eu tenho um ângulo de 47 graus e aqui eu tenho um ângulo de 63 graus. É, na hora da montagem, a gente vai estar explicando sobre os 63 graus, tá? Agora eu vou estar falando para vocês sobre o 47 graus. Adilson, por que 47 graus e não 45 graus para fazer o encontro? Pessoal, 45 graus a gente utiliza no nicho de borda de 2 cm. Porque a gente vai precisar... Por que 45 graus? Porque a gente precisa de um ângulo de 90 graus, né? Nesse caso... A borda desse nicho, borda de diamante, ele vai estar inclinado. Como ele vai estar inclinado, esse ângulo cresce, certo? Então a gente vai trabalhar com um ângulo de 47 graus, tá? E nós vamos estar mostrando para você aqui como que a gente chegou a essa conclusão de 47 graus. Ó. Esse aqui é um transferidor de grau, tá, pessoal? Ó, tá vendo, pessoal? 47 graus. Aqui o que acontece? Para você aprender a utilizar essa ferramenta aqui, para você saber os graus, né? Quando você mede da direita para a esquerda, a leitura você faz nessa numeração que está aqui embaixo, tá vendo? Mais invisível. Quando você faz da esquerda, tá? Quando o ângulo muda da esquerda para a direita, você faz a leitura nessa parte que está em negrito aqui, ó. Tá vendo? A parte superior da numeração, ó. São os números de cima. Tá dando pra focar legal aí? Tá. Agora, se a gente for, tá vendo? Da esquerda pra direita, a gente faz a leitura na parte negrita, que é a parte superior. E da direita pra esquerda, a gente faz a leitura de zero, que tá vendo? Zero aqui embaixo, ó. Tá o número mais apagado, ó. E a parte de negrito em cima. A gente faz a leitura na parte inferior, ó. Tá vendo? Então vamos lá, vou passar um segredinho aqui agora de como você também fazer esse corte se você não tiver esse esquadro que nós criamos aqui para a gente poder trabalhar, tá? Vou ensinar agora para vocês com o esquadro e depois vou estar ensinando com metro. Vou fazer uma marcação aqui, um ponto aqui qualquer, tá? Só para a gente estar explicando mais ou menos sobre esses nossos esquadros aqui, ó. Esse aqui é o ângulo de 47 graus, pessoal, tá vendo? Aqui eu fiz a base aqui, ó. Ó, tá vendo? Essa é a base. Se porventura, né, você não tiver conhecimento sobre o transferidor de grau, você pode estar buscando uma pessoa da área também da marcenaria, da serralheria, da mecânica industrial, ele vai estar te ajudando, orientando você a fazer um esquadro desse aqui. Se você porventura não conseguir fazer esse esquadro, a gente vai estar ensinando aqui agora, ó. Como você saber que está num ângulo de 47 graus, você utilizando o esquadro aqui, ó. Eu estou pegando aqui do ponto zero aqui, ó. Estou pegando do ponto zero, vou fazer um ângulo aqui, ó. Tá? Vou colocar esse risco em ângulo de 90 graus, ó. Tá vendo? Vou estar pegando um metro, ó. E vou estar medindo aqui, ó. Olha lá, tá dando 45, tá vendo? 45 milímetros significa 4,5 cm, ó. A nossa peça, ela tem 5 cm, ó. Tem 5 cm. Do ponto zero para a subida do ângulo, a gente tem 4,5 cm, ó. Tá vendo? Agora eu vou fazer sem utilizar o esquadro. Como se você tivesse aí agora, sem esse esquadro de madeira. Tá? Você vai fazer o seu nicho borda de diamante e você não tem esse esquadro que nós criamos aqui. Vou só fazer uma simulação aqui para você não deixar de fazer o seu nicho por falta desse esquadro. Ó. Essa fita aí é justamente para facilitar... É para marcar a visibilidade, né? É, isso aí. Você nossas amigas poder perceber aí o que a gente está querendo passar para eles. Porque aqui quando a gente marca, fica muito invisível aqui, ó. Tá vendo aqui, pessoal?
Tá vendo? Não dá pra ver a marcação. Tá vendo? A gente bota essa fita no pra vídeo... aparecer a marcação. É, no vídeo não vai ficar legal pra vocês, tá vendo? Aí a gente põe a fita pra ficar bem visível, ó. Olha lá, tá vendo? Beleza. Pessoal, agora vamos fazer aqui como se não tivesse, como se a gente não tivesse esquadro, tá? Pra vocês aí agora. Fica atento aí pra pegar o gancho, ó. Supondo que o nosso ponto zero, que a gente vai estar explicando esse ponto zero lá da marcação lá, do nosso nicho é aqui, ó. Fizemos um pontinho aqui, tá? Agora, a partir desse pontinho, nós vamos fazer uma marcação aqui com os quadros, ó. Tá vendo? Vamos fazer vamos colocar os quadros aqui no ângulo dele, ó. Que é um ângulo de 90 graus, tá vendo? Lá naquele pontinho, ó. Nós vamos fazer uma linha reta aqui, ó. Ó. Um ângulo reto. Tá vendo? Isso se chama um ângulo reto. Agora, usando aquela estratégia, né? De que aqui é 5 centímetros. Pra gente alcançar o ângulo de 47 graus, a gente diminui meio centímetro. Então a gente vai botar aqui, ó, 4,5 aqui, ó. 45, né? Milímetro, que é 4,5, ó. Tá vendo? 4,5. Marcamos um pontinho ali. Agora a gente vai pegar, vai fazer uma marcação em um ângulo agudo aqui, ó. Tá vendo? Tem um ângulo agudo, ó. Então, pessoal, tá aqui, ó. O ângulo de 47 graus, ó. Vamos conferir aqui pra ver se tá batendo. Se tá dando certinho, ó. Aí, pessoal. Tá aí, um ângulo de 45 graus. Sem que você precise dessa ferramenta, ou não consiga fazer, ou não consiga recurso, tá? Tá aí, ó. Um ângulo de 47 graus. Show, show de bola, hein? Só com esquadro e com metro, sem você precisar dessa ferramenta, caso você não consiga adquirir nem fazer, tá? Legal, legal. Pessoal, agora chegou a hora da gente tirar essa diferença. Tá vendo? Essa orelhinha que fica aqui nas quinas, tá? Olha lá. Tem aqui, ó. Nas quatro quinas tem essa orelhinha, tá vendo? E aí nós precisamos passar o rebolo, ó lá. Ó, justamente pra tirar aquele pedaço ali, ó. E deixar ela nesse ângulo aqui. Você vai desbastar ela até chegar nesse ângulo aqui. Chegou nesse ângulo aqui, tá ok. Ó, ficou rentinho, ó. Olha aí, ó. Ó. É assim que você vai ter que deixar aquela outra e as demais extremidades lá da quina, tá bom? Pessoal, a Dilson acabou de fazer o desbaste aqui daquelas orelhas, tá? Aquelas que ficam nas quatro quinas. Nunca se esqueça que toda vez que você usa o rebolo ou a lixa brilho d'água, nunca esquecer de usar uma estopa embebedada com thinner para fazer a limpeza do local, para tirar alguns resquícios de poeira, porque senão pode te atrapalhar. E na hora da colagem das peças, a massa, quando você colocar ela, não vai fazer a aderência exata, a aderência 100% segura. Agora nós vamos passar aqui para a parte de colagem das bordas, tá? São esses quatro cantos. As quatro laterais vão receber aquela borda brilho diamante que o Adilson está fazendo, ó. Já que a gente precisou fazer o desbaste dela, nunca esqueça de fazer essa limpeza para você ter uma colagem aí 100%, uma fixação aí 100% segura, tá? Para que não te dê trabalhos futuros. Olha aí, tá vendo a limpeza? Então nunca se esqueça que a parte de limpeza também é importante.